O que vocês estão prestes a ver aqui nesse vídeo é histórico. Trata-se do nocaute mais rápido de todos os tempos do MMA. Um nocaute que, além de rápido, foi brutal. E aconteceu nos Estados Unidos, na Flórida, no evento Titan FC. E antes de mostrar para vocês o que aconteceu, eu quero agradecer aqui ao Jonathan de Almeida, inscrito do canal, que se deu o trabalho de pegar a matéria e ir lá no meu Instagram e me mandar para que eu pudesse estar trazendo esse conteúdo aqui para vocês. E esse foi o nocaute mais rápido da história do MMA, apesar de ter vindo aí de uma covardia. Mas números são números, e esse nocaute em apenas um segundo representa aí o recorde absoluto de nocaute mais rápido de todos os tempos dentro do MMA. Esse foi um nocaute aplicado aí pelo Luiz Hernandes para cima do Brian Top, que gerou muita discussão aí nas redes sociais, muita gente classificando como covardia, porque o Luiz Hernandes simulou ali um toque de luvas e simplesmente na hora do cumprimento ele enfiou essa canelada aí no Brian Top, o levando a nocaute, que já caiu apagado. O confronto aconteceu na última sexta-feira, dia 21 de julho de 2023, em Hallandale Beach, na Flórida, Estados Unidos. E o evento foi o Titan FC 83. E aí eu quero saber de você, qual a sua opinião sobre a atitude aí do Luiz Hernandes? Até que ponto é válido você ser um baita de um covarde para bater um recorde histórico que, cá pra nós, nunca será batido? E assim, não consta nas regras que você não pode fazer isso, né? Ele usou de malandragem, o Brian Top caiu na onda dele e acabou sendo brutalmente nocauteado. Bom, pela capa que vocês viram aí do vídeo, óbvio que repudiou toda essa atitude ridícula de você fingir que vai tocar as luvas e, em seguida, de malandragem, má fé, covardia, acabar atacando aí o seu companheiro de profissão e nocauteando de maneira brutal. Além de ser covarde, você ainda faz o seu adversário correr muitos riscos, porque ali ele não estava esperando um golpe, ele estava com o corpo totalmente relaxado, ele não estava com o mental preparado para aquela situação. Não aconteceu nada de grave com ele, graças a Deus, mas poderia ter acontecido. Eu sou totalmente contra esse tipo de coisa. Se eu sou o presidente da organização, eu demito o Luiz Hernandes na hora. E se eu sou presidente de uma outra organização, eu jamais contrato um cara com esse nível de covardia. Mas opine aqui no campo de comentários, vai se inscrevendo no canal se ainda não for inscrito, deixa o like se gostar do conteúdo. Tamo junto, valeu e até mais.